Thank you.
Thank you.
Quase. Pode ser uma manhã, seus amigos. Será? Só uma queda. Mas será? Tia, você tem que ir agora, amigo dele. Não tá indo agora, minha gêmeas. Eu não vou me desculpar, minha gêmeas. Essa foto é uma doce. Vamos lá, você. Eu não vi minhas filhas. Me ajuda. Isso. Venha, não vai. Crio. Minhas filhas, que são... Antes todo, o pai, o que eu tenho que fazer?